apresentei neste concerto música nova que estive a compor nos últimos meses, na minha estadia em Amsterdão. A maior parte da música que toquei aqui foi feita nesta temporada. E não sei muito bem definir. Há uma mistura de estilos muito grande, porque eu gosto de muitos estilos diferentes, desde rock, desde folk, desde música portuguesa. Toquei um tema do Carlos Paredes, por exemplo. Também toquei um tema dos Nirvana, mundos completamente diferentes. Mas eu tento trazer os estilos que gosto e a música que gosto para este meu mundo e tentar com que faça sentido. E a minha música também sofre com essas influências. Há músicas assim mais roqueiras, o típico rock que os roqueiros chamam jazz e os do jazz chamam rock, se calhar. Mas não, é uma coisa muito pensada, é uma coisa que surge naturalmente. No meu primeiro disco também já havia algumas influências dessas a aparecer, agora se calhar apareceram mais, com mais vigor. A escolha destes músicos para este grupo surgiu naturalmente logo no primeiro mês em que estava em Amsterdão. O Tristan, o baterista, conheci na primeira jam session que fiz, que é uma jam session muito conhecida lá em Amsterdão, que é a jam session do Barco. E a primeira vez que toquei nessa jam session foi com este baterista e foi tipo, ok, este é o baterista que eu quero na minha banda. E depois tive uma aula de combo, de ensemble com o baixista Alessandro Fongaro. E desde o início achei que ele tinha um som inacreditável e também gostava de experimentar a minha música com ele. E assim foi, comecei a fazer música para Trigo. Primeiro comecei a experimentar a música do meu antigo disco e fizemos um concerto lá nesse tal barco a tocar música antiga. E logo aí gostei e depois comecei a escrever música, obriguei-me a escrever música nova e comecei a experimentar com eles e a coisa resultou sempre bastante bem. O que eu pretendo é, com esta música nova, é passar assim, principalmente com este baterista, é passar assim momentos de grande dinâmica, de grande mudança de dinâmica. Há momentos de dinâmica baixa, há momentos muito energéticos, há momentos espaciais. Eu no fundo quero tentar misturar todas estas coisas e fazer com que essas coisas todas façam sentido na minha música. Estes concertos fizeram parte de uma turnê que já vai no nono dia. Isto é o penúltimo concerto, amanhã ainda vamos fazer um. E eu deixei o outro para o fim e não foi por acaso, porque isto era o sítio assim. É o clube, é o sítio com se calhar com o melhor som. E eu na verdade tinha alguma expectativa para ver como seria a reação das pessoas a esta minha nova música. E em relação a isso, gostei, tive muito bom feedback das pessoas, de várias pessoas, pessoas que não conhecia de lado nenhum e pessoas que já conheciam a minha música anteriormente e que gostaram da evolução. E em relação aos concertos verdadeiramente ditos, à parte musical, eu acho que o dia de ontem, o primeiro concerto, o primeiro set foi bastante bom, sentimos alta diferença porque estávamos de facto a tocar num sítio onde o som era bastante bom, nos ouvíamos a todos na perfeição e isso é muito importante nesta música. E o segundo set não foi como eu desejava e hoje fiz um pequeno ajuste, acrescentei um tema e mudei alguns temas de sítio
e hoje o concerto foi na Mostra. Na Calha, eu quero continuar a tocar esta música e a gravar e a compor música nova, e quero gravar com este grupo. Não sei quando, era suposto acontecer agora nesta turnê, mas depois houve uns pequenos imprevistos. Quero gravar entre o final deste ano, não vai ser possível porque vou estar em Filadélfia, vou fazer agora um intercâmbio entre Amsterdão e Filadélfia, mas no início do próximo ano quero mesmo gravar com este grupo, para não deixar a coisa arrefecer.